Vou aqui pra vocês, primeiro vlog meu, né? É assim, galera. Eu se chamo João Vitor e eu vou fazer esse vídeo aqui mais meu parceiro Davi, e ele aqui é cheio de comida. Vocês estão vendo que é cheio de comida, né? Então, minha mãe, que é essa aqui, ó. Deixa eu gravar ela aqui, ó. Essa é a princesa. E as comidas vai ser assim. Beijinho. Receba chocolate, beijinho. Vai ver como é o nome disso aqui? Cereal. E cereal. Também vai ter cebola. Com sal, vai ter sal, né? Mas, galera, primeiro vai ser os beijinhos, né? O beijinho, ó. Você dá pra ver. Chocolate, beijinho. E sal, né? Pessoal, se inscreva, deixa seu like aí, comenta aí embaixo aí, viu, galera? Então, bora. Amanhã vai. Ela vai botar esses pratos aqui, ó. Botar esses pratos assim em cima. E vai dividir assim. Ela pode fazer assim: botar isso aqui. E esse aqui e esse aqui, entendeu? Galera. Viu? E ela vai gravar agora. Ela vai fazer. Ah, passa aí, Pronto, vamos lá. Vamos fazer aqui a divisão, a separação. Vamos complicar aqui um pouquinho para ver se ele vai acertar. É isso? E o que ele acertar, ele vai ter que comer, viu? Todos os que estão aqui. Ele vai ter que comer, tem que provar de tudo, tá bom? Então aqui vai estar o prato do beijinho. Vamos descobrir. Não é isso? Aqui vai estar o prato do brigadeiro, certo? E aqui vai estar o prato da cebola com sal. Tudo bem? Então, vamos lá chamar o João Vitor. Tá certo? Deixa eu olhar aqui direitinho. Vamos dar uma trocada para ver se ele vamos ver se ele vai acertar. Tá certo? Então já os três alimentos. Então, pode vir, João Vitor. Vamos ver, venha bem. Muita coragem, tá? Então vamos. O João Davi, Vitor e você o primeiro. amigo dele, Davi. Vai, Que o Davi. Davi também está Vai, você é o primeiro. Galera, se inscreva aí, no deixa teste seu da alimentação. like. É um sonho ser youtuber. Se inscreva aí, por favor. Não é por dinheiro, mas porque eu gosto de gravar. Então, bora aí, Davi. Escolhe o teu primeiro. Qual que é o seu primeiro? O que Então, pegar? Davi, isso aqui você acha que tem o quê? O doce, que doce? O Então abre aí, chocolate. vai, Então escolheu, vamos vai. abrir. Aí. Chegou. Errou! Então o Davi, primeiro, ele encontrou Como a agora? cebola com o sal, tá ok? Como mais Então ele vai melhor? ter que Comi. comer. Então, Davi, aí a delícia. Não sou eu, né? Gostou? Pronto, então o primeiro participante aqui do alimento foi o Davi, ok? Então vamos para o João Vitor. Vamos lá, João Vitor, você acha que é o quê? Beijinho. O beijinho, vamos ver se ele acertou. Chocolate. Então, o chocolate, Davi só também, né? que. Isso, João Vitor. Certo. E agora? Então, não vai poder participar desse. Vamos ter que fazer É. outra troca, não é isso? É Que o isso. que restou foi o beijinho, ok? A Então, senhora vamos fazer a troca novamente. vai, deixa eu gravar. E a senhora vai ajeitando aí, vai. Então, vamos lá. Mais Isso. uma vez, vamos fazer a divisão. Não, não pega outras coisas? Ah, pega o cereal agora, cereal. Sim, é isso.
Ó, ó, bota duas coisas pior. Cereal, ó. Aqui. Não é melhor tirar o saco, né? Verdade. Verdade. Tira aí, vai. Tira aí, moleque doido. Vamos lá tirar o saco. Ver se aqui eles não... Isso. Então aqui vem o cereal, certo? É, vai. Então mano. Vamos. Bota a cebola. Colocar... A cebola. Sim, ok. Cebola. Bota só um sal. Bota, ó, bota a cebola. Vamos botar aqui a cebola, então. Certo? Certo. Aqui. Então, vou cobrir mais uma vez. Vamos ver se... Porque, Davi, por quê? Ficou parecendo uma pimenta. Agora, vamos lá. Toma, toma aí, grava aí, vai. Vai. Então, vão pra lá vocês, que eu vou agora trocar. Vamos lá, então, aqui o cereal. Vou botar pra cá. Não, vou deixar a gente do mesmo jeito, não é isso? Porque aqui vai estar o beijinho, aqui vai estar a cebola e aqui vai estar o cereal. Então, vamos chamar. Pode vir, João Vitor e o Davi. Certo? Vamos ver se o Davi vai acertar algum... Não é isso? E outra coisa, você é a primeira palavra que você disser. Não tem como mudar, não. É só a primeira. Por exemplo, se você falar assim, a cebola. Pronto, tem que ser a cebola. Não vai dizer a cebola. Não, o beijinho. Entendeu? Não é. É o aí, que... Aí vai ser eu que vou escolher. Até a final, se pegar uma coisa ruim, velho. Isso. Então, vamos lá, João Vitor. Vai começar por você. Certo? Mamãe mandou eu escolher esse daqui, mas o meu sorteio. Escolher esse daqui. Qual? Então você disse que é o que mesmo? Cereal. Você falou que é o cereal. Vamos ver. Ah, errou! Agora vai a cebola. Deu uma mordida. Uma mordida serve. Não, deixa de comer. Davi come, tem que comer, Davi comeu. Não, senhor. Não, você tem que comer, viu? Davi pequeno. Quantos anos, Davi? 6. Davi com 6 anos conseguiu comer um pedaço de cebola. João Vitor com 14 anos... Não conseguiu. Você não conseguiu, João Vitor. O Davi ganhou, está na frente. Davi, com 6 anos, ganhou. Não, tá 1-1. Tá certo? Não, está na frente porque ele comeu sem fazer careta, sem fazer... Nada. Então, você vai ter outra vez. Vai ser agora... Davi. O Davi. Vamos lá, Davi. Esse aqui tem o que, Davi? Cereal. Vamos ver se é? Não, é chocolate. Acertou, Davi! Bicho! Isso! Tá vendo? Davi acertou. Eita, que delícia, gente! Vamos lá agora para outra etapa. Nenhuma das duas etapas não conseguiram encontrar o prato do beijinho. Ok. Então vamos. Vai, mãe. Vai, mãe. Não. Deixa o joinha. Vai, mãe. Bota aí. O joinha aqui pra quem curtir, tá? E comentar. Ok, tá bom? Beijo, bom dia. Vamos lá, gente. Curtir e comentar aí. Valeu, galera. Fui, moleque doido. Já vai meu parceiro aqui. Encerrando o vídeo aí. Valeu.